vocês, porque o chope é muito bom. E quando ele é artesanal, e ainda um chope de cuscuz. Fernando Delgado é mestre cervejeiro. Conta pra gente como foi essa sua criação. Essa aqui é uma cerveja... Veja, crinheiro, né? Estilo crinheiro, você pode ver até que tem um creme, por isso. Tem um creme, deixa eu ver esse cremezinho, ó. Maravilhoso. Então, esse estilo ele pede que tenha adjuntos, né? Verdade. Então a gente teve a ideia de trazer. Por que não cuscuz? Por que não? Olha. Então por que não trazer nossos flocos de milho maravilhosos que são feitos aqui no Piauí para adicionar sabor, aroma. E no evento junino, você levar chope de cuscuz para os seus convidados, eu vou te dizer, vai arrasar. Do lado do show com uma boa galinhada, Roberta tá animada, vai fazer as minhas, viu? Ai, bem-vinda! Obrigada! E as suas mãos são de fada, eu soube. Obrigada! Gente, nós estamos aqui apresentando a Atípico hoje! E aí, a Atípico trouxe pra gente ela, que não pode faltar o pezinho da galinha. Quando minha mãe vê, minha mãe já chegou, será que ela vai amar o pezinho da galinha? Tem que ter o pezinho e da o sobrecu, né, Garete? O sobrecu da galinha também. Gente, né? Não, calma! Não pode faltar nem o pedaço da galinha. Não pode. Aí tem o creme de galinha, fala tem pra creme, gente. Creme de galinha, tem o mingau de milho, tem a Maria Isabel, tem a paçoca e tem a galinha. Então, gente, tudo pros nossos convidados, aproveita, já segue essa dica. E vocês fazem de tudo um pouco, que é claro, com a cara do nosso Nordeste. Claro, a gente faz de tudo um pouco. E vão visitar a gente, tá? Na Serra do Gavião. Fica bem no topo da serra, lá é maravilhoso. Frio e gostoso. Muito frio. Aqui tá quente, lá tá bem frio. E arrasou. Fica aí com a gente, porque agora vocês estão ouvindo esse somzinho aí maravilhoso, esse toque, ó. Tá. É, forró desmantelado. Todos aqui. Não pode faltar um trio como esse. Agenda lotada, desde quando começar? Mês de junho tá topada, graças a Deus. A gente agradece a Deus. Só pede força e saúde pra cumprir ela. Tá bom? Então, o forró desmantelado traz pra gente um hit bem no clima nordestino mesmo. Porque o Gaete tá ao vivo no nosso pátio lá no jardim. E ele tá com os nossos convidados. E a gente fez um desafio surpresa. Ele tá com dois prêmios pra galera dançar forró. O melhor casal, o que dançar melhor, nós estamos com os nossos jurados lá, que é o Alisson Tendência e o empresário, né, o nosso amigo aí, Betinho Lobão, arrasando, que é empresário do DJ Marcelo Leleco. O cara é top. Mas Leleco, tu acha que ele vai saber escolher direitinho? Vai, vai, ele tem bom gosto. Tem bom gosto, é. Tem bom gosto mesmo, que eu sou, que o coração dele tá com bom gosto mesmo, viu? Arrasou. Vamos lá, Gaete, é com você, meu querido, ao som de forró desmantelado. Olha, aqui eu sigo, porque você me sabe aqui. Quero ver se você tem esse bolejo todo. Fora daqui é melhor que o senhor. Zaneira no chão, zaneira, zaneira. Zaneira no chão, zaneira, zaneira. Zaneira no chão, zaneira, zaneira. Melhor casal, apesar, vou dar um minutinho vocês discutirem quem foi o melhor casal. A gente já discutiu. Vamos lá então. Marcelo, o casal do meio, o segundo casal ganhou. Aê!
o nosso diretor. Obrigada, Betinho. Vocês têm amigos, que é só um pouquinho. E aí eu quero agradecer em especial você também, Luana, que tá aqui.